A paz do Senhor Jesus Cristo. Minha Bíblia está aqui aberta em Gênesis capítulo 3, versículo 10, onde Adão respondeu: Eu ouvi a tua voz no jardim, e porque estava nu, tive medo e me escondi. Adão estava com medo de Deus, pois havia desobedecido. Agora sentia-se nu. Tentou cobrir-se com folhas, mas aquilo não foi adequado, pois o homem não pode tirar o seu próprio pecado. Somente o sangue de Jesus é que pode nos purificar e nada mais. Não existe no homem como se justificar diante de Deus. Um animal foi sacrificado para fazer vestes para Adão e Eva, mostrando claramente que Deus iria enviar o Senhor Jesus Cristo. Aquilo era uma simbologia. Somente através do sacrifício de Cristo podemos novamente ser reconciliados com Deus. Adão se sentia sujo, indigno, incapaz de resolver esse ato de desobediência e seus efeitos. Adão se sentia fraco, agora se sentia condenado diante de Deus. Adão se via completamente perdido. É assim que o homem está na sua consciência, na sua carne, desde a queda. Como foi no tempo de Adão, assim será na vinda do Filho do Homem. Não há como o homem se justificar diante de Deus, e ele sabe disso. Ele tenta através das boas obras, mas lá no fundo ele sabe que isso não pode cobrir a sua nudez espiritual. O homem muitas vezes se sente indigno. Como é que Deus vai me abençoar se meu desempenho não está adequado? Como é que Deus vai me ouvir se eu sou o pecador? Como é que eu vou resolver essa questão do pecado e tornar Deus favorável? Como é que eu posso achar Deus e ter o favor de Deus? Aí as religiões dizem: olha, se você sacrificar dinheiro, ou fazer a obra de Deus, ou você tentar se esforçar, se consagrar, quem sabe isso mude a opinião de Deus a teu respeito. Isso é como Adão tentando cobrir a sua nudez com folhas. Deus não quer folhas, Deus quer fruto. O que vemos é que, na questão do pecado do homem, somente o próprio Deus pôde resolver isto. Precisou que Jesus viesse e morresse na cruz. E depois ele subisse, ascendesse ao céu, sentasse diante de Deus Pai, enviasse o Espírito Santo para dentro de nós, para nos revelar o Novo Testamento, os nossos direitos por herança de família ao receber o Senhor Jesus. Isso é repassado gratuitamente. A salvação, ela é um presente. Ela é um presente de Deus. Gratuito, sim. Por causa do que Cristo fez. E só podemos entrar nessa nova vida através do que o Espírito Santo faz. Essa operação da graça em nosso interior, dia a dia, nos melhora, torna mais clara a visão. Torna mais claro o Novo Testamento, a nossa nova posição, a nossa nova identidade, nossa nova condição, os nossos novos recursos que recebemos agora por ter Jesus Cristo no coração. Isto é repassado para nós, os efeitos do Calvário. O Espírito Santo vai trabalhando e tornando cada dia mais claro a visão. Você faz um bem enorme à tua alma quando permite que a graça continue o seu processo de restauração. Você apresenta o seu corpo como sacrifício vivo, santo e agradável, coberto com o sangue de Jesus, na dependência do Espírito Santo, de não apenas ouvir, mas ir praticando aquilo. Este trabalhar da graça é um grande benefício na sua alma, pois faz com que você se torne sábio, forte, e perceba que agora, em Cristo, Deus te perdoou. Que em Cristo você é agradável, aceito, salvo.
e merecedor de todas as bênçãos. Somente a graça trabalhando em nós torna claro que aquela indignidade que sentimos em Adão foi levada pelo sangue de Jesus e agora somos dignos, como diz em Efésios 1:6. Somente pelo trabalhar da graça através da palavra, a comunhão com Deus em oração e a comunhão com pessoas cheias do Espírito Santo. Somente esse trabalhar pode nos fazer entender o Novo Testamento, o que nos foi repassado, aquele que nem mesmo negou o seu próprio filho, como não nos dará juntamente com ele todas as coisas, o que diz em Romanos 8, 31, 32. E o principal é a comunhão com o Senhor. A capacidade de percebê-lo, de perceber o seu amor que vai nos sarando e tirando todos os medos, como diz em 1 João 4,18. Esse relacionamento com o Senhor vai nos mudando e gerando em nós o fruto do Espírito Santo, de maneira que isso vai aparecendo nos nossos relacionamentos e trazendo novas pessoas aos pés do Senhor Jesus Cristo, interessadas no Senhor porque vem em nós uma mudança para melhor. A religião dos homens piora as pessoas, de maneiras que isso não gera nos outros que percebem os efeitos da religião dos homens, Cristo. Mas à medida que a graça opera, vamos vendo o fruto do Espírito. Não temos apenas folha para tentar cobrir a nossa nudez. Nós temos o fruto do Espírito Santo que revela que somos perdoados, aceitos, amados e agradáveis. A sensação de indignidade vai saindo aos poucos. O medo vai dando lugar à adoração. Aquela sensação de fraqueza, eu não consigo vencer o vício, eu não consigo vencer o pecado, eu não consigo obedecer a palavra, eu não consigo ter ânimo para ler a Bíblia, eu não consigo ter ânimo para evangelizar e ir na igreja, isso vai mudando, Deus vai mudando, porque é o Filho que nos liberta, não somos nós mesmos. E à medida que a graça vai trabalhando, o ânimo vai brotando, é Deus que gera em nós o querer efetuar. Esse ânimo, esse apetite, fome e sede de justiça, nos torna bem-aventurados. À medida em que nós vamos permitindo com que a graça trabalhe em nós, nós vamos tendo esse desejo de uma comunhão diária com o Senhor e um desejo de mansamente, de forma agradável, moderada, levar pessoas a conhecer Jesus. Vemos que dia a dia a graça vai tirando aquela consciência de Adão. A sensação de pecado, sujeira, escravidão do pecado, amor pelo pecado, fraqueza diante do pecado, vai trocando lugar. À medida que a palavra vai se tornando o centro do nosso jardim, nós vamos percebendo que a graça nos faz mais fortes que a tentação. Nós vamos percebendo por revelação que podemos decidir o contrário do que a nossa carne está sentindo ou desejando. Começamos a perceber que temos a liberdade de renunciar ao pecado, a liberdade de ir contra o pecado e obedecer a Deus. Não por força, não por violência, não por medo, mas com alegria, como uma pessoa que se livra de uma infecção, de uma febre. O pecado passa a ser nojento. A nossa carne continua sendo tentada, mas nós temos cada vez mais a lucidez de que Cristo, a sua pureza, a sua palavra, estar com as mãos limpas, é mais importante do que satisfazer os desejos do pecado. Assim podemos ajudar pessoas com o coração limpo, pois a Bíblia diz que a sabedoria de Deus é primeiramente pura. O Salmo 101 diz que aqueles que são sinceros, puros, estes servirão a Deus. Então, a pessoa temente que anda debaixo do sangue de Jesus, não debaixo de culpa, não, mas com o coração arrependido, sincero, querendo cada dia mais viver uma vida santa e agradável a Deus pela graça, ela vai tomando a graça e vai ficando forte, vai ficando sábia, vai ficando frutífera. Cada dia que passa, ela consegue amar a Deus e ela consegue despertar nas pessoas à sua volta esse amor por Deus. É uma árvore frutífera, porque ela ficou ao lado do ribeiros, que é a palavra, que é a água, e isso produziu nela fruto. Isto é uma vida que está descortinando para mim e para você dia após dia. Permita que a graça continue, não interrompa, e veja o efeito da graça é uma vida abundante.